Pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Mari, sejam muito bem-vindos ao meu canal. E no vídeo de hoje, mais alguns recebidos da Shein e dessa vez recebidos de inverno. O vídeo inteiro é com peças de inverno. Vocês pediram bastante, tanto aqui como lá no Instagram, então eu trouxe algumas opções de inverno lá da Shein. E eu tava muito curiosa pra ver casacos mais pesados, que eu também não conhecia. Então se você quer conhecer algumas peças de inverno da Shein, me acompanha até o final desse vídeo. Já deixa o seu like pra não esquecer depois e vamos lá. Bom, então esse pedido chegou em 10 dias úteis e ele pesava 2,136 kg. Veio rápido até, foram 10 dias úteis, então achei que foi bem bom. E então essas são as peças, são 4 peças e vamos começar então. Bom, a primeira peça então é essa calça. É uma calça de cintura alta, aquele modelo mom, mais larguinha. E aqui ela é um pouco mais justa na barra. Eu achei ela bem bonita. Sempre me perguntam como que é a qualidade dos jeans da Shein. E é muito boa a qualidade. Os jeans são bem grossinhos. Assim, é um jeans de muito melhor qualidade do que eu já vi em várias lojas aqui no Brasil em fast fashion. Então é muito bom mesmo. Esse aqui é um branco. Eu acho que ele não vai ficar transparente olhando assim. Mas vamos ver como fica. Falando de composição, ele é 85% algodão e 15% poliéster e eu peguei o tamanho XS. Então, vamos ver como fica no corpo. Olha a calça, então, como ficou no corpo. Eu gostei muito dessa calça. E, ó, eu tô com uma calcinha preta e mesmo assim não ficou transparente. Então, é bem grossinho mesmo, como eu tinha falado pra vocês. Aqui tem esse detalhe bem bonito, essa costura aqui. É de cintura bem alta, é um modelo mais larguinho. Ó, eu dobrei aqui a ponta, que eu acho que fica um pouco mais charmoso, eu gosto assim. E ela serviu certinho o comprimento, e ficou bem confortável. Nossa, aprovadíssima essa calça, eu tenho certeza que vai ser uma das que eu vou usar muito. Próxima peça é um tricô de pelinhos, ó. Vou chegar mais perto pra vocês verem. Vendo ele é de pelinhos, bem gostoso mesmo, gola alta. Aquela gola que você dobra, manga comprida, ele deve ficar mais ou menos na altura do quadril, não é cropped e também não é super comprido. Deixa eu ver a composição dele. Nossa, é muito gostoso, muito mesmo. E super bem acabado. Ah, esse aqui eu peguei um tamanho maior porque eu olhei nos comentários e vi que quem quisesse um tamanho assim, mais oversized, era melhor pegar um tamanho maior. Porque ele não era muito largo, e como eu queria que fosse mais larguinho, eu peguei o M. E ele é 100% poliéster. Então, esse aqui é o tamanho M, e vamos ver como fica no corpo. Esse aqui, então, é o casaco de pelinho no corpo, ó, tô arrumando aqui a gola, dobrando ela. Ele é muito confortável, muito mesmo, daqueles que eu falo pra vocês, que coloca assim e dá um soninho, porque é muito confortável. Ele solto, ó, fica aqui um pouco abaixo da linha do quadril, assim, ó, cobre a calça. E dá pra usar ou por dentro, assim, a pontinha, que eu acho bem legal. Ó como fica. Inclusive, eu gosto muito de looks monocromáticos, então eu super usaria essa blusa com essa calça. Eu acho muito legal esses tons mais claros pro inverno, a gente acaba usando só tons escuros, mas eu acho que combina bastante. E outra alternativa pra você usar, se você quiser fazer um cropped, é pegar a pontinha e colocar por dentro do top ou do sutiã a pontinha. Aí você pode fazer só na frente, ó. Aí ele fica no comprimento da calça, você não precisa colocar por dentro. E você pode fazer nele inteiro, caso você queira que vire um cropped mesmo. Eu uso bastante essa dica, acho bem, bem bom, assim. Porque daí não fica embolando aqui dentro, fica solto. Mais um tricô de gola alta, que é bem mais pesado do que o branco. Ele tem os pelinhos, mas é diferente, assim, é um tecido bem mais grosso. Eu acho que ele deve esquentar mais, não sei. E ele tem essa gola assim, você pode usar até dobrada, mas a intenção é para usar a gola assim mesmo. Então vamos ver a composição. E ele é igual na barra, ó. A composição dele é 65% poliéster, 30% elastano e 5% algodão. Ele é tamanho único e ele é um pouco maiorzinho. Então, vamos ver como fica no corpo. E olha esse aqui como ficou no corpo. Também é larguinho e comprido, ó. Olha a gola dele de perto, como ela fica linda.
E ele é o mesmo acabamento nas mangas e na barra também. Também é um tecido bem gostosinho. É, ele é mais grosso do que o de pelinho mesmo. Eu acho que deve esquentar bastante. E também dá para colocar por dentro, assim. Eu acho que fica mais charmoso do que usar solto. Pelo menos com essa calça que eu tô. Acho que combina bastante. É, branco com esse tom de marrom clarinho. Acho que fica bem legal. E ele é super bem acabado. Aprovadíssimo. E para terminar, esse aqui era o que eu tava mais ansiosa. Porque é um casacão mesmo. De inverno. Um sobretudo. Ele parece, assim, aqueles casacos de lã batida, sabe? E ele é bem comprido. Tem um botão e bolsos falsos. É, não dá pra ver muito bem assim na mão, mas ele é super bem feito, bem acabado. Aqui dentro ele é forrado, ó, com cetim. Deixa eu ver a composição dele. Ele é 100% poliéster e esse aqui é o tamanho XS. A cor dele é muito bonita. Ele é um pouco diferente da cor da imagem. Na imagem ele é meio acinzentado. Ele é mais bege, não é acinzentado. E eu tinha visto já isso nos comentários e eu queria um que fosse beijinho mesmo, assim, não puxando pro cinza, mas puxando mais pro marrom clarinho. Então eu achei a cor dele bem bonita. Vamos ver como fica no corpo. Esse casaco é muito lindo. Falei pra vocês que eu sou baixinha, eu tenho 1,57 e pra mim esse casaco ficou assim um pouquinho abaixo do joelho. Eu achei a cor dele muito linda. Ó, fechado, ele é assim. Tem um botão só e os bolsos são falsos, tá? Eu não lembro se, eu falei pra vocês, mas eu não lembro se é o XS ou S. E o que eu achei? Ele serviu certinho, mas se eu for usar com mais casacos por baixo, fica bem apertadinho, sabe? Eu coloquei com esse tricô por baixo e ele já tá assim. No limite, os braços já não mexem tão bem. Então, se você pretende usar com mais coisa por baixo, talvez seja legal pegar um número maior. É, mas, se for para usar só ele, eu achei que serviu super bem. Mas, por exemplo, se eu tivesse que colocar mais um casaco por baixo, ele não daria nos braços. No resto, ele fica bom, mas aqui os braços ficam bem apertados. Então, esse aqui é o limite de casaco que dá para pôr por baixo, que é esse tricôzinho. No tamanho que eu peguei, mas eu achei que valeu super a pena, fica bonito no corpo, é quentinho. É, eu achei a qualidade dele impecável, é muito bem acabado. Ah, gente, acabei de descobrir que tem bolso, sim. É que não é onde parece que é, mas é assim, ó, o bolso. Ah, é ótimo, que eu acho que esse tipo de casaco tem que ter bolso. Então, achei que valeu super. Ó, as costuras são bem feitas, ele é aquela lãzinha batida, achei. Achei ele bem chique, assim, bem bonito. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Comenta aí embaixo o que você achou das peças. Eu quero muito saber qual é a sua preferida, então me conta aí nos comentários. Vou deixar o cupom de desconto, que é S4DivaDBR, vai ficar aqui embaixo. E usando esse cupom, vocês têm 15% de desconto em todas as compras no site da Shein. E lembrando que acima de R$ 150, pelo menos nessa data que eu estou gravando, o frete é grátis. Então, aproveitem. E eu vou deixar também todos os links das peças aí na descrição, para quem quiser ver alguma das peças. E corre lá para me acompanhar no Instagram também, porque eu sempre mostro vídeos de looks da Shein por lá, dou dicas de como usar, como combinar as peças, tem muitas dicas de moda e dicas de beleza também, então corre lá para me seguir. E se você me acompanhou até aqui e gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like. Isso me ajuda muito na divulgação. Então manda para os amigos, compartilha, deixa muitos likes e me conta o que você achou do vídeo aí nos comentários e eu te espero no próximo vídeo.